frágeis irmãs logo serão tomadas pela luz. A menos que as tomemos antes. Contaremos sobre o cataclismo à irmã mais esperta. Uma profecia de grandes perdas. Alimentaremos seu medo, seu orgulho. Vamos dizer, jovem Satora, o fim está próximo. Um cataclismo. Uma onda Deus. No céu, só existe a morte. Nas profundezas, salvação existe. Leve suas irmãs lá para baixo. Sua astúcia salvará suas breves vidas. E você renascerá a bruxa rainha. Sábado. A colmeia foi enganada. Mentiram para eles.